A ideia de procurar uma estrutura vertical é encontrar a solução a que o coro do Teatro Nacional de São Carlos, um dos nossos corpos estáveis, possa trabalhar na sua plenitude e possamos ter uma programação muito mais alargada. E esta solução nós encontramos, a direção artística encontrou num desenho que encontramos numa produção que vimos e de repente fez um clique que seria eventualmente a possibilidade de ter um coro mais alargado. Neste caso será um coro de 50 pessoas no palco. Esta estrutura tem de especial a sua construção em ferro, em madeira, porque a madeira vai ser um elemento que se vai integrar no resto da concha acústica que depois envolve também a orquestra. Este material vai ser um material que é pensado na sua essência para proporcionar e fazer com que a qualidade artística seja a melhor, mas também, evidentemente, para que tenha também um aspecto visual importante e que se adapte ao resto da casa. Esta estrutura foi desenhada pelo cenógrafo Fernando Ribeiro e é feita de metal e com patamares de madeira com 2 metros, acompanhando a forma que nós já temos anteriormente do nosso ciclorama, de forma a aproveitar o máximo de espaço e conseguir pôr um maior número de coralistas. Está montada sobre um nivelamento de palco que nós temos que fazer, porque se não fosse nivelado toda a estrutura teria que ir para a frente, tivemos que nivelar toda a parte do palco onde a estrutura assenta. Em termos lineares, nós conseguimos, acompanhando o ciclorama, conseguimos ter por volta de 35 metros lineares, que é o que a estrutura acaba por ter. À volta do ciclorama ela faz volta de 25 e depois tem mais 5 de cada um dos lados para, pronto, que é a parte dos acessos todos da estrutura. É uma estrutura arrojada, é uma estrutura que acompanha toda a curvatura do ciclorama fixo do palco do Teatro Nacional de São Carlos, não deixando, no entanto, devido às suas linhas e dimensões, servir uma certa componente estética de cena que não deixará seguramente ter o seu impacto visual. A particularidade do coro do Teatro Nacional de São Carlos é ser um coro prático, um coro grande, e precisamos de poder estar todos juntos para realmente oferecer o nosso melhor produto. E, portanto, eu estou extremamente desejosa de ouvir o coro, com a orquestra nesta sala e poder inaugurar esta estrutura. Para já, ouço-me bem, ouço bem os colegas, ali sinto-me segura. Claro que estou numa posição relativamente aos meus colegas, que é mais próxima do maestro, mais próxima do piano, mas depois também quando for a orquestra vai estar no nosso meio e, portanto, aí o som vai estar também no nosso meio. Provavelmente vai ser melhor para todos. É uma questão de ensaiar, trabalhar e habituar-nos à acústica e à situação. E podemos fazer com um grupo maior, podemos fazer outro tipo de repertório. Sim, tudo, eu acho que foi uma boa ideia. Acabámos justamente de estrear o nosso setting novo, esta estrutura monumental que temos aqui, que é o que nos permite neste momento que o maior número de coralistas possa estar em palco a cantar em condições de segurança. Fizemos o Requiem de Eurico Rapatoso à memória de Passos Manuel, que é uma beleza, uma joia.
e foi um grande prazer para nós estar outra vez em palco. Podemos fazer música em conjunto com os nossos colegas da orquestra. Temos que nos adaptar neste momento às referências sonoras que temos dentro dos nossos apartamentos T0, como nós gostamos de dizer na brincadeira. Que realmente é diferente, não há como não ser, mas uma das qualidades do coro é a capacidade de adaptação. E nós vamos conseguindo dia após dia, ensaio após ensaio, concerto após concerto, com certeza que vamos conseguir fazer um trabalho extraordinário para vocês. Le prime impressioni sono state molto positive. Naturalmente stiamo parlando di una struttura veramente magnifica, formidabile nella sua compattezza. E all'inizio ci chiedevamo un po' anche coi coristi se questa compattezza, questa saldezza di struttura poteva permettere un buon equilibrio, un buon balance delle voci, perché abbiamo fatto dei test, abbiamo verificato che sì, il singolo corista nella sua cabina, diciamo così, nel suo piccolo spazio, sente molto bene la propria voce, ma naturalmente poi diventa un'azione di squadra quella di coordinare bene le singole voci in un amalgama complessivo. Devo dire che il coro ha risposto molto bene e ogni volta, ogni prova in questo periodo è veramente fonte di grandi insegnamenti, di grandi indicazioni che ci permettono di gestire al meglio i nostri parametri. Pensare che questo è veramente un esempio di quello che potrebbe essere poi un modello civile di convivenza per i mesi a seguire, fin quando questa terribile pandemia non verrà combattuta. E questo può essere anche un augurio, oltre che un simbolo, può essere, oltre che uno stimolo di riflessione, può essere proprio anche un augurio che il Teatro San Carlo può fare a tutto il nostro pubblico. A solução artística encontrada para que o coro pudesse trabalhar juntamente com a orquestra num período pós-confinamento foi recebida pelo Conselho de Administração com alguma preocupação inicialmente, mas entendemos que seria a única forma de podermos prestar um serviço público para que mais pessoas pudessem voltar ao teatro, mas também poder chegar à ópera em versão concerto. Essa é a nossa missão, é assegurar que os nossos artistas, independentemente das situações que vivemos todos e que sabemos que são muito difíceis, pudessem estar tranquilos, pudessem estar com o distanciamento necessário e obrigatório, mas essencialmente confortáveis. Nunca podíamos deixar de apreciar esta proposta que é feita de uma forma extraordinária, é um palco fantástico, para permitir que cantar em tempos de Covid seja uma realidade e que o nosso coro, a nossa orquestra, os nossos técnicos e nós todos possamos estar aqui a servir o público.